Que beleza! Estamos chegando com o nosso programa, né? Depois desse hino maravilhoso aí do Jorge Aragão, Ave Maria tocada, né? No violino, tocado no cavaquinho, né? Que beleza, né? Isso nos inspira muito bem de chegar no estúdio para trabalhar com os nossos companheiros. E é claro, né? E o carinho de estar sempre com você. Vamos falar, inclusive, depois da Ave Maria aí, sobre a situação do sino lá da igreja, que depois de meia-noite, né? Do santuário lá, que segundo as informações, não estão deixando bater, né? Badalação do sino. E o pessoal está sentindo falta. Diz que funciona até um certo ponto. E quando chega meia-noite, né? Que batia 24 horas. A verdade é essa. Mas daqui a pouco você vai sentir. Aí a gente vai falar sobre isso. E aí, pessoal, tudo bem? Deu para curtir aí a exposição agropecuária de Cordeiro? Aliás, exposição de Santa, de Além Paraíba, Recreio, minha cidade Recreio, Minas Gerais, pessoal da Zona da Mata lá, Cuca, o pessoal lá de Minas. Abraço aí, felicidade, que tenhamos aí uma boa exposição. E vem aí também a exposição de Bacuco, né? Que é sempre um sucesso. Aliás, parabéns ao prefeito Bruno Buareto, lá, lá em Macuco, fazendo aí um grande trabalho. Minha gente, obrigado ao carinho de todos, né? De Conceição de Macabu. Eu que estive lá naquela praça bonita de Conceição de Macabu, sentado, batendo um papo. Quantos amigos chegaram dizendo que estavam curtindo aí a nossa programação. Na exposição de Cordeiro nem se fala, né? Graças a Deus, tivemos lá fazendo um trabalho. Eu, meu amigo Kevão, Kelvão, aí no som de linha. É, e você vê, né? Como é bom. Você desce um pouquinho lá, deixa um pouquinho, o pessoal quer saber onde a gente está, quer falar com a gente. Que coisa maravilhosa, né? É o que eu digo para vocês, pessoal. Você que está assistindo, você que está em casa. Eu costumo dizer, aqui na nossa cidade de Cantagalo, quando a gente sai às ruas, as pessoas vêm abraçar a gente, vêm cumprimentar, dar um bom dia. Cidade pequena, que bacana, que legal isso, não é mesmo? Quanto a gente vê aí em determinadas cidades que estão em perigo, com a cidade do Rio de Janeiro, né? As cidades grandes, nego dando tiro para tudo quanto é lado, você não pode falar com ninguém. Como as pessoas diziam, ah, Juracy, às vezes a gente vai para Rio das Ostras, que é uma região dos lagos, uma praia, a cidade mais próxima aqui para a gente pegar uma praia. E às vezes a gente tá lá, tal, se queimando, né? Tá pretinho. Ver que as mulheres, ah, não pode falar, né, mulher? Não, todo mundo tomando aquele banho maneiro. E de repente você tá comendo lá uma carninha, né? Tomando uma geladinha, por que não? E as pessoas, oi, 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 eles costumam dizer que é bom, que é praia do oi. Mas é melhor ser praia do oi, todo mundo se conhece, todo mundo se retrata ali. Legal, de que tá o cara olhando de cara feia, é igual você acordar, cara telespectador, é você acordar não estando de bem com a vida, às vezes maltrata a mulher, dá aquele papo errado, as coisas não estão bem, e o que que eu tenho com isso, o que que a pessoa tem com isso, você tem que se redimir e falar, poxa, peraí, agradeça a Deus na hora de levantar, agradeça a Deus pelo seu dia, pelo seu trabalho, chegar na sua empresa, né? Encontrar os companheiros igual que a gente encontra aqui na TV, com bolso cheio de dinheiro, rindo à toa, feliz. É isso aí, pessoal. Gente, então tá começando mais um programa Juracy Vieira, mais uma série do nosso programa. E você vai curtir tudo aqui dentro da programação sensacional da TV Interior. Beleza pura? Estamos aí então, começamos com a Ciacan, onde tivemos lá um projeto sensacional, Terra Nossa, que é a venda de alimentos e bebidas para o próprio município. Aqui mesmo você produz, aqui mesmo você compra e fica tudo certo. E está acontecendo um curso de capacitação de oficina de planejamento da produção agrícola, graças a Ciacan, o SEBRAE, a Prefeitura e, é claro, ao Sindicato Rural de Cantagalo. Vamos começar o nosso programa mais ou menos assim, ó. Mais uma vez estamos aqui na Ciacan. É sinal que as coisas estão funcionando, né? Tá aí os produtores rurais, pessoal participando aí da capacitação e com certeza o objetivo é estar de bem com a vida, poder plantar, produzir, estar feliz, é claro, poder vender para o nosso município. Cantagalo, compra de Cantagalo, e é com isso que nós vamos, junto à Ciacan, ao SEBRAE, ao produtor rural e, enfim, ao sindicato rural. Mais uma vez, feliz de ver esse povo aqui com a gente. Chove chuva,
falando aqui diretamente da Associação Comercial de Cantagalo, a SEACAN, junto com o SEBRAE. Eu estou aqui com a analista, né, que é a Raquel, que é de Nova Friburgo, que vai falar para a gente, né, de um começo especial que é muito bom para os produtores rurais. E é claro, está aqui na SEACAN começando mais um curso de capacitação, não é isso? Isso aí. Nós estamos iniciando hoje aqui um programa de capacitação, na verdade chama Programa Terra Nossa, Alimentos e Bebidas, que é um programa que visa ampliar o mercado, né, tanto dos produtores rurais quanto das indústrias de alimentos aqui da nossa região. Então, a gente vai trabalhar aqui, iniciamos hoje com um curso de produção, de planejamento da produção agrícola, né? Depois vamos ter outras capacitações, outras oficinas voltadas para a gestão do produtor rural. E todo esse trabalho de capacitação, ele vai culminar numa grande rodada de negociação de negócios com as prefeituras aqui da nossa região, né, que são grandes compradores aqui, e também com os mercados varejistas da nossa região. Então, justamente, a gente quer fazer um casamento. Às vezes, uma prefeitura ela quer comprar um produto aqui da nossa região, mas ela não encontra ele aqui. E, às vezes, tem, mas é desconhecido. Então, é fazer justamente essa ponte, né, entre esses que produzem e os que compram aqui na nossa região. E, com isso, hoje é preciso que se entendam, né, que para facilitar, e até para a venda, e facilitar a situação deles, que eles façam essa capacitação para que o próprio produtor rural possa estar atento a tudo. Além da venda, existe a documentação, aquela coisa, sim, toda, como se ingressar nessa situação. Perfeito. O importante é que o que a gente percebe é que hoje o produtor rural, ele vende muito para o atravessador, né? E hoje ele pode, hoje não, né? Desde sempre, ele tem outros nichos de mercado que, como eu falei, citei aqui antes, a prefeitura, né? A merenda escolar, os varejistas aqui da nossa região. Então, ele tem como ampliar o mercado e conseguir um valor do produto dele melhor, né? E, para isso, sim, a gente vai fazer, dentro dessas oficinas que a gente está propondo ao grupo, e hoje a gente inicia esse trabalho em Cantagalo, existe uma oficina específica sobre isso, os aspectos legais, né, os aspectos trabalhistas. Então, o que, que eu preciso para me formalizar? Como que eu emito uma nota fiscal? Eu vou ter que pagar imposto de renda? Se eu contratar um funcionário, eu pago mais? Todos esses aspectos, também que são básicos, eles vão estar sendo inseridos aqui dentro desse programa. Tá? O programa está sendo lançado em Cantagalo hoje, em Cachoeira de Macacu amanhã, quarta-feira, e quinta-feira em Bom Jardim. E no dia 6 de agosto a gente lança o programa para os produtores em Cordeiro. Agora, Raquel, é preciso realmente ter uma boa associação, né? Principalmente a Associação de Produtores Rurais, da SEACAN, da Associação Comercial, para que os próprios produtores possam sentirem a vontade, no caso, de estar se ingressando e fazendo essa capacitação. Sem dúvida, a parceria é fundamental aqui no município de Cantagalo. A gente tem uma parceria muito forte com a Prefeitura de Cantagalo, com o Sindicato Rural, com a Associação Comercial, que está com uma prioridade aí forte nessa questão do produtor rural. Então, assim, quando a gente se une, sem dúvida que o trabalho ele se potencializa. A gente começou aqui, nós lançamos o programa aqui dia 5 de julho, 4 de julho, e nós tínhamos aí em torno de 10 inscritos, né? Com essas mãos de associação, sindicato rural, né? Prefeitura, olha como que a sala está, né? A gente teve um número de, passou de 30 inscritos. Então, isso realmente é por conta dessa sinergia, dessa parceria. Programa Terra Nossa aí? Programa Terra Nossa, Alimentos e Bebidas, acontecendo aqui em Cantagalo hoje. Chove chuva, chove sem parar, chove chuva. Bem, estamos aqui com a Graziella, que é de Porto Marinho, ela também é produtora rural. Dá satisfação também de estar aqui vendo como que está acontecendo esse empenho entre o SEBRAE, a SEACAN, a Prefeitura, né, e o Sindicato Rural. Então, como é que você está vendo esse curso? Veio para fazer o curso? Sim. Estou achando muito interessante a ideia, muito legal o curso, a iniciativa. Estou achando muito importante para quem é produtor rural esse esclarecimento que a gente está tendo aqui hoje, essa questão de ter a oportunidade de aprender, que realmente a gente precisa aprender como a gente vai gerir o nosso negócio para a gente conseguir sobreviver da nossa terra. Você lá produz o quê? A gente hoje produz leite, a gente tem uma pequena fábrica de queijo artesanal, arroz, tem feijão, arroz e feijão são orgânicos, e a gente costuma produzir também abóbora.
Ok, o objetivo então é fazer para que a Cantagalo compra de Cantagalo e que vocês possam participar cada vez mais com mais tranquilidade e se aperfeiçoar no que vocês estão produzindo. Exatamente, a gente está começando nesse mercado agora e a gente está tentando se inserir, conseguir um mercado para a gente colocar o nosso produto. Chove sem parar, mama chuva, chove chuva. Chove sem parar, pois eu vou fazer uma prece. Tivemos aí a Seacan, né? Parabéns a toda a diretoria da Seacan, todos que estão imbuídos, né, para fazer o município crescer cada vez mais a nível de planejamento, né, de cultura, de foco, né, Coquinha? É isso aí. Bem, agora vou conversar, né? Eu estive lá na comunidade de Porto Marim, com o meu querido amigo Sorriso, Roberto Chilau, e é claro, com a sua esposa. Como preparar um frango para os leilões que acontecem naquela área lá, na colaboração. E essa matéria foi feita na festa de Porto Marim, né? Ainda neste mês aí. Confere aí pra gente. Bem, vocês viram aí na nossa matéria a dona Dalva, que é a esposa do Roberto Chilau, ela que prepara os frangos para o leilão que vai acontecer aqui na festa de Porto Marinho. E a senhora, para fazer isso, quantos frangos, dona Dal? Primeiramente, boa tarde para a senhora. Boa tarde. 23 frangos. 23 frangos. É. Para isso tem que levantar cedo, né? Levantei 5 horas da manhã. Eu estava falando que a senhora, para fazer isso, tem que ter um compromisso. Não é a primeira vez que a senhora está fazendo isso. Não, é a primeira vez. Sempre, toda festa, eu que faço. A senhora que faz. É, eu que faço. Levanta bem cedo. Levanta cedinho, faço. Tempera frango. Tudo. Deixa de um dia para o outro temperado ou não? Não precisa já? Deixa de um dia para o outro temperado. Aí já, obviamente, já limpou o bicho, deixou tudo no esquema, né? Isso. E aí foi. É. Né? Uhum. Agora são 23 frangos. 23 frangos, leilão da festa logo. Isso aí. Então nós vamos para lá poder rematar esse leilão. Sim, aí. Sim, né? Então tá, um abraço e obrigado. Saúde pra senhora, tudo de bom. Obrigado. Entendeu? Ela que é a esposa do Roberto Chilau. E eu estou aqui na propriedade deles, como eu sempre venho aqui em Porto Marinho. E me sinto feliz de mostrar o Rio Paraíba do Sul, entendeu? Rio Paraíba do Sul e vendo aí tudo acontecer. Você é luz, é vento que sopra no verde. Bem, pera aí, Roberto, nós estamos aqui com o Roberto Chilau, ele que está sempre fazendo aí um forrozinho aí pra galera. E é uma satisfação sempre quando eu venho aqui parar aqui fazer uma matéria contigo, né? E aliás, vai ser companheiro meu, vai ser locutor lá na televisão. Boa tarde, Roberto. Boa tarde, Juraci Vieira. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Mas o convite aí pra galera, a gente vê que muita gente de Friburgo veio parar aqui. E eu, quando eu posso, eu venho aqui estar contigo. É mesmo. A Força Juraci Vieira manda muito aqui na minha área, aqui no Paraíba. Tamo junto. Tamo junto, graças a Deus. Agora eu vi ali, sua esposa fez uma assando uns frangos ali, né? Sempre ajuda. Sempre ajuda, graças a Deus. Ajudar na festa, dar uma força na festa do Porto Marinho. Tá certo. Agora, Roberto, a gente vê que muita gente, chega um pouquinho pra cá, a gente vê que muita gente vem aqui visitar você, senão que você é um cara bom e as pessoas gostam de você. Graças a Deus, Juraci. Isso aí é o que é importante, né, Juraci? Exatamente. Isso, agora você, cara, vou dizer uma coisa pra você. Quem vira aqui não via onde você está, né? Fica ruim que tem, vai dar uma visita aqui nele. É também de Friburgo, tava tudo aqui junto comigo, Bom Jardim. Tô cara, é um prazer que eu tenho, eu fico muito privilegiado com isso. Agora, teve um cara aí que ganhou uma cachaça aí, você pensou que era água, botou na geladeira. Na geladeira, te dão dois gotavos, o cara foi dar uma água e falou, isso é cachaça! Ah, rapaz, que história doida, né? Eu falei assim, ué, cadê a cachaça que o cara deu aí e tal? Aí procurou dali, quando você foi dar água pro cara que pediu, aí o cara, ele não bebeu. Eu falei, o Golias e bebeu, falou, é cachaça, vamos virar esse resto. Mas é isso aí, aqui é alegria, aqui é satisfação de estar aqui no meio de gente boa. É isso aí, tamo junto. Esse povo da roça trabalha muito, né? Você vê, 5 horas da manhã, mais de 23 frangos para assar para um leilão. Que bacana, né? O povo que trabalha, o nosso povo cantagalense. O intervalo comercial, a gente volta já com muito mais para você aqui na TV Interior, a sua segunda casa.